Bem-vindos ao Vulcões Info. Vulcão Sakurajima, um gigante ativo no coração do Japão. O Japão é uma terra de contrastes e beleza natural deslumbrante. É lar de muitos dos mais impressionantes vulcões do mundo. Entre essas maravilhas geológicas destaca-se o Vulcão Sakurajima, um ícone que personifica a força da beleza das forças naturais que moldam nosso planeta. Localizado na província de Kagoshima, na ilha de Kyushu, o Sakurajima é um vulcão ativo que tem uma história rica e complexa, impactando a vida dos habitantes locais e fascinando geólogos, cientistas e turistas de todo o mundo. Nesse vídeo exploraremos a história, a geologia e a atividade recente e o impacto cultural do vulcão Sakurajima. História e geologia. O vulcão Sakurajima faz parte do chamado Anel de Fogo do Pacífico, uma área que circunda o Oceano Pacífico e é conhecida por sua alta atividade vulcânica e sísmica. Este vulcão em particular tem uma longa história de atividade, com registros históricos de erupções que datam do século atrás. Acredita-se que a atividade vulcânica em Sakurajima tenha começado aproximadamente 26 mil anos atrás. Desde então, o vulcão passou por inúmeras erupções, criando uma paisagem deslumbrante e, ao mesmo tempo, desafiadora. Uma característica notável do Sakurajima é sua proximidade com a cidade de Kagoshima, que está localizada a apenas alguns quilômetros de distância da base do vulcão. Essa proximidade torna o Sakurajima uma das poucas montanhas vulcânicas no mundo e pode ser facilmente observada das áreas urbanas circundantes. Sua majestosa presença domina o horizonte de Kagoshima, lembrando constantemente os habitantes locais da natureza imprevisível do mundo natural. Em termos de geologia, o Sakurajima é um estratovulcão, também conhecido como vulcão composto. Esses vulcões são caracterizados por sua forma cônica e pela presença de camadas alternadas de lava, cinzas e rochas vulcânicas. A erupção de Sakurajima é frequentemente precedida por uma série de tremores vulcânicos. A erupção em si pode variar de explosões violentas a emissões de cinzas e lava mais silenciosas. Atividade recente. A atividade vulcânica no Sakurajima é uma preocupação constante para os habitantes locais e autoridades japonesas. Erupções menores e emissões regulares de cinzas são comuns, mas o vulcão é conhecido por erupções mais significativas que podem representar uma ameaça real para a segurança e a infraestrutura da região. As erupções de Sakurajima podem causar a queda de cinzas vulcânicas sobre áreas habitadas, afetando a qualidade do ar, representando riscos para a saúde. Para monitorar a atividade do vulcão, o Japão implementou um sistema de alerta que fornece informações em tempo real sobre a atividade vulcânica. Isso permite que as autoridades emitam avisos e instruções à população quando necessário, ajudando a minimizar os riscos associados às erupções vulcânicas. A última grande erupção do Sakurajima ocorreu em 1914. Foi uma das erupções mais devastadoras da história moderna do Japão. A erupção causou a evacuação de muitas áreas próximas e as cinzas vulcânicas cobriram vastas extensões de terra, causando impactos significativos na agricultura local. Felizmente, desde então, as erupções têm sido menos intensas, mas a ameaça permanece latente. Impacto na vida local. Apesar dos riscos associados à atividade vulcânica, Sakurajima desempenha um papel significativo na vida local e na cultura de Kagoshima. Muitos residentes locais têm uma relação de respeito e reverência ao vulcão, considerando-o uma parte essencial da sua identidade e patrimônio cultural. Por exemplo, a cinza vulcânica do Sakurajima é rica em nutrientes e é frequentemente usada na agricultura. Os agricultores locais acreditam que a cinza vulcânica contribuiu para a fertilidade do solo e o sabor distintivo dos produtos agrícolas da região, como o famoso radish Kagoshima, conhecido como Kagoshima Kurubuta. Essa conexão entre o vulcão e a produção de alimentos é uma demonstração notável de como os japoneses aprenderam a coexistir com o ambiente natural, adaptando-se às condições únicas da região. Além disso, o Sakurajima é um destino turístico popular. Visitantes de todo o mundo são atraídos pela oportunidade de testemunhar a majestade do vulcão e a beleza de suas erupções. Há mirantes estrategicamente posicionados de onde se pode observar o vulcão com segurança. E os turistas têm a chance de experimentar as águas termais naturais da região, conhecidas como Onsen, que são aquecidas pela atividade vulcânica subterrânea. Preparação e resiliência. O Japão é uma nação conhecida por sua preparação e resiliência diante de desastres naturais, incluindo terremotos, tsunamis e erupções vulcânicas. O país investiu pesadamente em sistemas de alerta precoce e educação pública para garantir que seus cidadãos estejam preparados para responder a emergências vulcânicas. As comunidades ao redor de Sakurajima realizam regularmente exercícios de evacuação e treinamento de resposta a desastres. Esses esforços são essenciais para garantir que, caso ocorra uma grande erupção, as vidas e a segurança dos habitantes locais estejam protegidas da melhor maneira possível. Conclusão: o vulcão Sakurajima é um tesouro geológico e cultural do Japão.
um símbolo de beleza, poder e resiliência. Sua história e geologia ricas, sua atividade contínua e sua influência na vida local o tornam uma atração única e uma lembrança constante da complexidade e imprevisibilidade do mundo natural. Embora apresente desafios e riscos, os japoneses aprenderam a viver em harmonia com o Sakurajima, transformando suas ameaças em oportunidades e destacando a força da resiliência humana diante da força da natureza. À medida que o vulcão Sakurajima continua a mudar a paisagem e a cultura da região de Kagoshima, ele permanece como lembrante de que, mesmo à face da diversidade natural, a humanidade pode encontrar maneira de prosperar e coexistir com as maravilhas e os perigos da Terra. Nesse sentido, o Sakurajima é um exemplo inspirador de que, compreensão, o respeito e a preparação podem permitir que as comunidades enfrentem os desafios que a natureza impõe, celebrando ao mesmo tempo a beleza e a complexidade do nosso planeta. E assim encerramos mais essa história de vulcões. Se você gostou desse conteúdo, não esqueça de deixar seu like, compartilhar esse vídeo com seus amigos e se inscrever no canal para não perder os próximos episódios. Obrigado a todos por assistir, Deus abençoe e até a próxima.